Sheldon Cooper apresenta Diversão com Bandeiras. Olá, eu sou o Dr. Sheldon Cooper. Bem-vindos ao primeiro episódio de Sheldon Cooper apresenta Diversão com Bandeiras. Nas próximas 52 semanas, você e eu vamos explorar o mundo dinâmico da vexilologia. Espera, Dr. C. O que é vexilologia? Vexilologia é o estudo das bandeiras. Legal! Eu acho que já aprendi alguma coisa. Está se divertindo com isso? Tô sim! Diversão e informação são dois lados deste podcast de vídeo. Muito similar à única bandeira estadual com dois lados. Oregon. Ah, vejam só. Olá, senhor Castor. Nos próximos episódios, vamos responder algumas perguntas inquietantes. Qual é a única bandeira não retangular? Qual é o animal que mais aparece em bandeiras? Qual é o segundo animal que mais aparece em bandeiras? E muito mais. Lindo! Por que está agitando uma bandeira branca? Tá divertido. Eu me rendi. Bom, o episódio de hoje de Diversão com Bandeiras não é divertido. Mas é importante. Bandeiras. Tem que saber como segurá-las, tem que saber como dobrá-las. Vamos começar identificando as partes da nossa bandeira. Esta extremidade é o guincho. Ela é usada para as terras. Corta! Você não viu que estamos filmando? Desculpa, eu vou jantar com a Penny. Eu tive que passar para sair daqui. E eu tenho conhecimento sobre bandeiras que tem que sair daqui. E tomada 2. Olá. Eu sou o Dr. Sheldon Cooper. Bem-vindos ao primeiro episódio de Sheldon Cooper apresenta Diversão com Bandeiras. Nas próximas 52 semanas, você e eu vamos explorar o mundo dinâmico da vexilologia. Espere um pouco, Dr. C. O que é vexilologia? Vexilologia é porque tem um rosto na bandeira. É a bandeira de Ferdinando T. Pode ajudar a atrair espectadores mais jovens. Minha nossa, tem razão. É brilhante. Vamos do começo. Oi, voltei. Corta. Tomada 47. Eis um fato interessante sobre bandeiras. As bandeiras de Liechtenstein e do Haiti eram idênticas por coincidência. Um fato que não foi descoberto até os países competirem entre si nas Olimpíadas de 1936. Infelizmente, a vergonha deles foi ofuscada pela ascensão do fascismo. Vocês sabem qual país tem não só uma, mas duas vacas em sua bandeira? A pequena nação isolada do mar de Andorra. O próximo episódio clássico de Sheldon Cooper apresenta Diversão com Bandeiras e está se inscrevendo sozinho. Guten Tag, das YouTube. Ich bin ein Bavarian. Und ich bin eine Pretzel. And this is Sheldon Cooper apresenta Diversão mit Bandeiras.